Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. Salve, rapaz, Chaka aqui, trazendo a gameplay de Scud Suporte. O Scudzão aí da massa, porradão, tancudão todo. Tá passando aí na tela onde eu faço lives, que é lá na Trovo. Então, quem puder tá colando de segunda a sábado, eu vou estar fazendo live. Domingo vou estar fazendo live às vezes, não vai ser sempre. Mas eu vou estar colando por lá. Então, quem puder dar uma ajuda lá, um follow, alguma coisa, vai estar me ajudando muito, muito, muito. E é isso aí, bode gameplay. Eu comecei aqui com a segunda habilidade Scud, que é o quê? Que depois dessa barrinha que fica tipo um pauzinho ali, entre onde ficar carregando, quando você solta quando você dá um ataque normal, você tipo dá um ataque melhoradão, tá ligado? Além de lentidão. E nesse meio tempo que você usa ela, você ganha uma velocidade de movimento. Dá pra vocês verem que tipo fica como se fosse uns negocinhos atrás dele, como se fosse uns skins, negócio ali, a velocidade de movimento dele, que está aumentada. Como o Slims deu em verde ali, os caras pegou visão, aí o time deles fizeram o quê? Tentaram cobrar aqui embaixo, só que vai acabar sendo cobrados. Pelo menos um deles era por ter continuado, no caso, tentando zaralhar, com que esses caras não esses dois não pudessem sair. Só que eu desci pra, tipo, pensei que a Astrid, ela ia conseguir sair viva. Só que acabou a caixa, eu acho que foi a caixa que pegou a kill. Mas de qualquer jeito aí o Arev, tá ligado? Serão cobrados do mesmo jeito, não vai adiantar muita coisa. Assim, todo com a caixa, caiu o SN aí, que tá duo, acho que com a Natália, se não me engano. Então, queria estar mandando um abraço pra ela aí, porque ela me reconheceu lá na hora do draft, falou se eu tava gravando ou não, se eu ia gravar. Eu falei, mano, não sabia, dependendo do pique, mas como eu lembrei que tinha o Kokuten, que tava querendo que eu trouxesse o Scud, e eu já tava querendo trazer o Scud também, aproveitei a ideia e trouxe logo o bonecão, né? E ver se ele tá bom ou não, se mudou alguma coisa como suporte. Cara, ele ainda continua o Dream como suporte, tá ligado? Não vou dizer assim, tá broken dos broken, mas tipo, dá pra dar uma quebrada demais como suporte ele, porque ele tanca muito. Ele dá muito dano, o kit de habilidade deles é até ótimo pra suporte. Porque você tem lentidão na sua segunda, tipo, tem sua ult que pode desengajar até um ATF e engajar também. Então, pode servir de alguma coisa, tá ligado? Mas o certo é isso, tipo assim, ó, eu joguei a arma pra trás, é isso aí, consegui uma batela aqui. O Zan não chegou aqui pra tentar cobrar alguma coisa, não vai arranjar nada, porque não tem o que arranjar, né? A gente só meteu o vazadão ali. Tô fechando limpeza aqui contra... pela ult do Lavio também, né? Então, pela ult da Astrid também, pra tirar o CC da ult dela. E assim vai. Tô spamando mesmo a segunda habilidade. Aqui eu vi, mano, porque eu vi que ia ter necessidade de fazer aquele amuleto da longevidade, que vai me dar muito mais vida. Então, quanto mais vida você tiver, mais o Scud vai dar dano. Então, isso é baseado, tá ligado? Então, vocês podem fazer. Pode fazer o Santo do Santos também, que dá vida e poder de habilidade. Vai ajudar a ele dar mais dano AP nas suas habilidades. E aí fica a critério de vocês, tá ligado? Vocês podem fazer no lugar da hora ascendente esse amuleto da longevidade, assim vai. Consegui aqui dar limpeza aqui, tirou o CC e consegui me sair. E meu time consiga bater dois. Só não consiga bater ali a Aram, porque meu time ainda não tem muito dano pra dar uma sova nela. Mas de boa, tô aqui pra fechar a bota dourada. Vai ser crucial contra o CC do time inimigo, né? Tem aquele Lavio ali, mano. Acho que dá pra ir pra cima dele ou não, velho. Lavio tá batendo muito, cara. Melhor nem arriscar. Mas tá subindo a Natália e o Panda. Talvez dê play. Só a Natália subiu. O Panda eu acho que vai... A caixa ficou indecisa ali, mas whatever, velho. Vou ficar aqui pra ver se vai ter play ou não. Qualquer coisa agressiva. Agressivo aqui pra cima da Aron. Só que não deu em nada. A caixa conseguiu bater ali a vira, então tá safe. Só vou dar uma recalada aqui mesmo. Aproveitei aqui pra procurar, pra trocar o item, mas tipo, mano,
tava bugando tudo, não tava querendo, velho. Aí eu, ah, velho, foda-se, depois eu troco aí, velho. Agora sim, acho que eu vou conseguir trocar. Consegui, XD. Mas é isso aí. Ver se dá pra fazer alguma coisa. Não muito. É, eu vim pegar aqui visão pra ver. Se pá, dá pra ir bastante esse cara guerreiro aqui, hein, mano. Se esse cara ficar aqui, nossa. Não deu muita coisa ali, não. O Saru tá arrumando, velho. Dá pra ir bastante esse cara aqui. Nossa, deu ult aqui no cara. Se pá, ele fica, hein. Ah, meu time. Eu posso ir sozinho, tá ligado? O negócio é eu ir de besta lá, mas... De boa. Dá pra... Acho que dá pra bater esse cara aqui embaixo, hein. Já carreguei aqui o socão, se pá, dá pra bater ele, hein. Nossa, não deu. Tô tancando aqui, ainda dei limpeza. Meu time não veio, cara. Não me acompanhou. NA. Nossa, NA ainda aí. Ainda perdeu torre, tá ligado? Troco de nada, velho. Além dela ter ficado pra limpar a catapulta ali, velho. Não. Só ficou no matinho. Não sei o que... Sei lá, com a Xuxa ali. Eu acho. Mas de boa aí. Tô pra fechar a capa de gelo. Quando eu fechar esse item aqui, vai ser muito bom, tá ligado? Porque eles vão estar zaralhando muito. Muito, muito mesmo, tá ligado? Então, isso vai estar me ajudando a, tipo, controlar a TF. Dá pra dar um socão aqui e destruir essa torre, hein, mano? Nossa, mas gastei meu socão na wave. XD. Posso carregar aqui outro soco, mas nem vou precisar muito dele. Só um porradeiro aqui mesmo. Nice demais. E como vocês estão vendo aí, mano, dá muito dano AP, cara. Dá muito dano. Vai ter uma hora que eu vou chegar a dar 3K, cara. 3K700, se eu não me engano, de dano. Então, porra, isso é muito, tá ligado? Ainda mais pra um tanque. E eu não tô na jungle. Imagina esse cara jungle, velho. Como é tão roubado, tá ligado? Ele era muito usado antigamente, só que acabou sendo esquecido. Poucas pessoas vezes usando ele. Como um side. E como jungle também. Vou ficar aqui só pra dar uma lentidão, pra ver se a Natalia ainda consegue sair viva. Consegui dar uma boa protect aqui. Aí nós dois conseguimos sair vivos. XD. Belo sup, hein? Nossa, cê é louco, cê é louco. Que sup. Consegui eu e ela sair viva ali. Acho que a Vira vai caçar ela ali, hein. Dá pra gente ir pra cima desses guerreiros aqui, velho. Se o time acompanhar, dá pra gente ir pra cima desses caras aqui. E é nenhuma, velho. Nossa, não vai adiantar nada. A Arumi ultou ali. Só que a gente vai conseguir cobrar esses caras aqui. Eu voltei aqui. Mano, esse cara não vai sair vivo, velho. Vou correr atrás dele, tá ligado? Vou cobrar ele. Lá, pô. Cobrei aqui o guerreiro. Nice, tô... Era pra ter bem mais participação, né, cara? Só que meus... Os caras tão pegando... abates individuais, então meio que nem tô participando muito. Só tô mesmo pegando visão pelo mapa, fazendo roam e o básico, tá ligado? Mas não tô... Tipo, com TTF eu tô lá, mas os caras tão pegando muita questão individual, velho. De kills, então... Tem assassinos no time, né? Então eles são bem mais safe fazer isso. Dei limpeza aqui, flash. E pra garantir, vou dar mais um dash aqui. Só pra não ser abatido ali. Eu surpreendido com qualquer ataque. Só vou dar B aqui. Nasce DB aqui. Tô de double buff. Tô safe. Tô bonito, tô gostoso. Olhei aqui pra ver meu status. Quanto de vida eu tô. Tipo, quanto... Pra eu ter uma noção básica de... Quanto de dano eu já posso estar dando. Que eu posso escalar o dano ali. Então, já tava ali olhando só. Pra ver. Dei call aqui do Baron, já que eles tinham matado a Astrid. Então, mano, não tem por que não fazer objetivo aqui agora. Bora só fazer esse Baron aqui. Tem esse cara aqui pra querer contestar, mas não vai dar em nada, mano. Ele tá sozinho. Vai chegar o time dele aqui, só que eu vou logo engajar, tá ligado? Vou meter logo as caras aqui. Só dali aqui. Nice. Dá pra ir pra cima, mano. Eu tô de scud, cara. Tipo, tô tancudão pra caramba, velho. Então eu posso ir pra cima sem medo, tá ligado? Aqui só vou... Eu fingi que ia startar aqui o drag. Deu só uma butucada nele ali, só pra ver se o time deles iam vir pra cima. Nossa, acabou que pegaram um guerreiro ali no pick-off. Foi triste pro coelho, né? Mas de boa aqui, pelo menos a gente tá vivo aqui ainda. Dá pra pegar esses anos, hein, velho. Esses anos tá muito Disney, cara. Nossa, aí foi triste pra menina, velho. Mas de boa, consegui bater o meu aqui. Fechei capa de gelo. Nossa, mas o cara tá batendo muito, mano. Dei limpeza aqui só pra tirar o CC
do Lavio, que eu acho que tá de red. O cara meteu uma DC sem dano, XD. Aqui dá pra gente matar essa Astrid aqui, nice demais. Ficou no slow, tomou o burst do Zuka, então não tem nem o que ela fazer ali. Vou pressionando esses caras aqui. Nossa, aqui eu acho que é. Isso aqui eu fico, cara. Não tinha muito o que fazer, não, velho. Agora é só meu time cobrar. Cobrou um, cobrou dois. Então, easy demais aí. Nice, nice demais. Dá pro meu time fazer agora o drag safe. Acho que esse cara consegue matar a Vira. Não, não consegue matar a Vira, cara. Cara, conseguiu matar a Vira, mas meu time fez o drag. Mano, era pra ter cortado na tru, velho. Essa parada aí. Ficou, tipo, só apontando pro mato, cara. Minha. Era pra ter cortado, pelo menos, esse negócio aí. Já que não ia ter muita coisa. Nem teve nada, a gente só pegou o drag, tá ligado? NA. NA editou. Mas vou aqui, mano. Tô falando, bota pra cima, velho. Bota pra cima. Aqui, já cheguei aqui, dei socão aqui. O guerreiro vai ficar, se pá. Tirei aqui o cara do meu Slims. Eu voto, hein, cara. Você é louco. Eu voto. Ou do meu Slims, não. Do meu Zuka, cara. Só que aqui eu vi o quê? Eu vi que a Astrid ia ultar ali. Aí eu pra meu Zuka, mano. Ia ir pra trás dela pra não tomar ult. Só que ele acabou ficando na frente dela e ela ainda passou a executar nele. Então foi muito triste pra ele, velho. Foi muito, muito triste, cara. DB aqui. Recuperei vida. Agora o Slim tá levando lá em cima. Isso tá sendo bom. Não tem muito o que fazer, cara. Pô, o cara tá jogando benzão, cara. Ainda tá jogando bem aí o guerreiro aí. Um abraço pra ele aí, mano. Mais uma vez aí. O cara me reconheceu lá no draft. Conseguiu levar a torre também. Vou ficar aqui zoneando pra ver se os caras vêm, velho. Se os caras vêm aqui... Nossa, aí foi triste. Eu ainda dei limpeza, tá ligado? Pro cara sair do CC ali, só que, pô, velho, não tinha como, velho. Aí foi muito NA, velho. Aí o cara, olha, o cara ainda mandou, velho. Tipo, era pros... ele queria que os caras me ultassem, velho. É brincadeira um negócio desse? Por que não pegar esse coisa? Por que não, mano? Isso é louco. Eu ainda botei um shield aí. Que o cara queria que me ultasse, tá ligado? Tipo, pô, velho, sacanagem, cara. Deixa eu vivinho. Deixa tu ser cobaia, pô. Fechei Troia, agora tô... Nossa, tô muito, muito tancudo, cara. Tô muito parrudão. E eu nem fechei ainda escudos aparecidos, tá ligado? Que vai me ajudar, tipo... Acho que eu nem tenho na build, na true. Nem cheguei a ter, mas não vai... Não muda muita coisa, porque o escudo já tanca em si. Eu posso fazer, como eu falei pra vocês, no lugar de aura ascendente. Nossa, aqui eu consigo matar ela aqui. Nossa, não matei ninguém. Ah, matei um aqui. Safe demais. Mano, o Scud, dá pra você fazer uma build... Dá pra você fazer N builds pra ele, velho. Dá pra vocês voltarem e cortar cura. Um bocado de coisa, tá ligado? Mano, o Scud é muito OP pra vocês fazerem builds. É, pra vocês estarem jogando, tipo, tá... O boneco é divertido demais jogar, velho. Muito, muito divertido. É um boneco que eu curto jogar quando... Passa sim, tá ligado? Sempre passa. Mas... Quando tem uma chance assim, uma oportunidade, tipo, dar uma brincada assim, eu gosto de jogar de Scud. E é isso aí. GGzão pra gente aí. Muito, muito. Foi o Dream o jogo. Tipo, os caras não teve muita resposta. O bonecão é muito forte, tá ligado? Dá pra vocês ainda estarem usando ele. Dá pra vocês fazerem ele suporte. Sim. Mas, tipo, com consciência. Sabendo buildar e tudo, com as arcanas que eu tô passando também vai ajudar vocês bastante a estarem usando ele. Nice demais aí. O MVP foi do Akashi, jogou bem. Aí o like pra todo mundo aí, jogaram bem também. Esqueci até de dar like pra Iena, velho. Mas foi mais, mano. Like pros caras lá também, eu acho que eu vou lembrar de dar like, vou. Então é isso aí, cada um bicho detalhe, se não for inscrito, se inscreve, deixa lá no comentário, vai estar me ajudando bastante. Se for novo no canal, velho, se inscreve, deixa o sininho, comentário, compartilha. Valeu, velho, vocês vão estar me ajudando muito, muito, muito mesmo. Valeu, tamo junto, fui!